6:55. Você vai ver na edição de hoje quebra-quebra em Teoflotone. Madrugada na maior cidade do Vale do Mucuri é marcada com garrafadas e xingamentos. Briga entre dois jovens da região da Zona da Mata Mineira termina com a morte de um deles. A motivação pode ser passional, diz a polícia. Grupo ipatinguense retorna de Israel após a guerra contra os rebeldes do Hamas estourar. E homem sofre tentativa de homicídio. Foi na área rural de uma cidade aqui do Vale do Aço. Eu já te conto qual município agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste. facebook.com/TV Leste. MG Record.